Olá, você que caiu nesse vídeo aqui de paraquedas, bem como para você que está precisando de peças para motos importadas, como Shinerai, Trax, Sundal, Ditali, Kazinski, Dafra e muitas outras, tá? Sou o Wagner Duarte, cofundador do Guarani Auto Peças, e a gente está trazendo uma super novidade. Galera, estamos aproximando aí, tem gente já fazendo a Black Friday. Algumas pessoas até brincam, né, com certos comerciantes, zombam, falando Black Friday, porque tem muita gente que faz fraude, né? Não baixa o valor do produto, não emite desconto para o cliente e fala que é Black Friday. Bom, aqui no Guarani Auto Peça não tem disso, tá? Aqui você vai receber descontos, tá? Da Black Friday, de 5 até 69%, tá? De 5 a 69%. Nem todos os produtos vão ter os mesmos valores, os mesmos descontos. Tá? Mas de 5 a 69% é a melhor, mais honesta, mais certa Black Friday que existe. Além disso, o tempo de veiculação da propaganda, dos descontos, tá? Vai ser a partir do dia 23 de outubro até 23 de dezembro. Tá? É um dos maiores prazos que a gente consegue fazer essas promoções, creio que nenhuma outra loja faça, tá? Então vamos lá, Black Friday mais estendida, com os maiores descontos reais, tá? O Guarani Auto Peças está te oferecendo. Além disso, estamos junto com outras marcas, tá? Para poder te ajudar mais ainda. eShopNet, Shinerai Motopeças Filarinho, Amazon Imports, Gap Distribuidora. Todas essas lojas juntos do Guarani Auto Peças estamos expressando grandes descontos para vocês, que vocês vão ver em todas as plataformas digitais, seja no Facebook, no Instagram, no WhatsApp, Mercado Livre, OLX, qualquer marketplace que tenha acesso aos nossos contatos, você vai ver, tá? Seja no Instagram, você vai clicar na bio correspondente àquele Instagram, vai ver algumas promoções. Seja no Facebook, em todos os grupos os quais a gente possui e gerencia, também vai ter links de venda, tá? Você também pode pedir os links de venda através do WhatsApp, prefixo 31, fone 996276566. Vou repetir para você, para dar tempo de você pegar a calculadora, a caneta, o celular, para poder anotar o número, tá? WhatsApp da Black Friday em total, prefixo 31, fone 996276566. Participe dessa, tá? Se você gostou desse conteúdo, já deixa o seu like, compartilha, assina as notificações, se inscreva no canal. A gente tem muito conteúdo aqui de bom proveito para você, tá? Abaixo desse vídeo aqui eu vou estar deixando todos os links das lojas participantes onde você vai encontrar seu produto. Então você que tem moto importada, aproveite a oportunidade, tá? Igual a essa dificilmente irá haver. Vários produtos que não estavam à venda estão sendo colocados à venda. A gente está expandindo as lojas e trazendo grandes descontos, tá? Tem produtos que talvez nessa Black Friday acaba todo, você não vai ver mais. Então aproveite, conto com você, deixe seu like, valeu!